Fala galera, aqui quem fala é o Max, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu vou trazer uma coisa diferente aqui pra vocês. Eu descobri uma coisa bem bacana, uma dica rápida aqui pra vocês. Vocês escutaram esse último barulho? Eu vou deixar correndo aqui, vocês vão ver. Antes de eu receber dinheiro, eu escuto um barulhinho de caixa registradora e moedas caindo. Deixa eu ver se vocês conseguem escutar. Vamos ficar mais quieto aqui, vou cortar o vídeo até chegar o barulho. Escutaram esse barulho? Barulhinho de moeda. Eu descobri uma coisa bem bacana, que se você conseguir apertar o pause, tá pausado o jogo aqui. Se você conseguir, na hora que você escutar o tututu, pausar o jogo, vocês vão ver o que eu vou fazer. Tô ganhando 7 mil e alguma coisa por hora. Eu tô fazendo essa cidade, uma cidade de educação, tá muito melhor que a outra, talvez eu até troque de cidade. Essa cidade tá muito melhor, porque eu quis crescer muito rápido aquela cidade que eu tava com 2 milhões. Vocês vão ver no próximo vídeo, eu vou deixar. Vamos ver, ó. Opa, pausei. Não recebi o dinheiro. Eu escutei o barulho de dinheiro, mas não recebi. Pausou, você vem aqui e aumenta, ó. 20% de todos. Pode aumentar, sem dó. É o máximo, tá? O 20% é o máximo que você pode cobrar de imposto. E aí o que você faz? Você volta pro jogo e aperta o 1 para andar bem devagar. E aí você recebe 42 mil, pausa de novo, volta e baixa. Eu tava usando 9. E baixa. E ganhou praticamente o valor de um empréstimo. E você consegue muito, muitas coisas fazendo isso. Muito dinheiro. Então essa é uma dica aí. A população não reclama, porque nem tem tempo de reclamar. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. É uma dica bem rápida. E fala se vocês querem que eu continue essa cidade. Eu acho que a cidade tá muito melhor. Na verdade, eu não acho que eu não vou continuar essa cidade. Se eu for fazer outra cidade, eu vou fazer uma outra cidade naquele lugar lá, não sei. Eu tô meio insatisfeito com a minha cidade, mas aquela que eu fiz de educação no último vídeo. Mas beleza, isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo rápido aqui de sábado. E fiquem bem, até mais, a próxima e tchau!